Problema urbano que chega direto de São Carlos. Lá, moradores estão denunciando risco de queda de uma árvore que fica no bairro Santa Felícia. Vamos para lá, então, ao vivo, com a macro-região integrada em tempo real. E o Vitor Gimenez está do lado dos moradores para ouvir essa reclamação. Vitor. Oi, André, boa tarde para você, boa tarde a todos. Estamos aqui na rua São João Bosco, no Jardim Santa Felícia, e aqui a reclamação dos moradores é referente à árvore que tem risco de cair aqui na região. Inclusive, nos últimos dias, duas árvores já caíram aqui, o que assustou bastante os moradores da região. Conversamos com alguns vizinhos, eles relataram que já entraram em contato com o poder público, mas até o momento nada foi feito. Estamos com a Viviane. Viviane, que é moradora aqui do bairro, e ela vai relatar para a gente conversar sobre o que aconteceu. Viviane, você acordou, viu as duas árvores no chão, o susto que teve. Boa tarde. Boa tarde. Então, eu acordei, aí eu vi um clarão, eu saí para fora para ver, aí eu vi as árvores no chão, aí a gente acionou o corpo de bombeiros, eles vieram, cortaram as árvores, só que a gente pede providências, porque do jeito que tá, não tem como. E tá ventando muito, e quando chove aqui dá muito temporal, e as árvores tá bem de risco. Inclusive, tem essas duas que correm risco de cair, nós estamos mostrando nesse momento, para o pessoal de casa entender, essas duas correm risco de cair, inclusive no último temporal que teve, balançaram bastante, chegaram a encostar no fio, um grande problema, né? Sim, com certeza. Então, e o que está ocorrendo é que pega nos fios elétricos, aí a gente acaba ficando sem energia também, e por horas e horas. E já foi feito algum contato com a prefeitura? O que eles falaram para vocês? Então, eles falaram que eles iam verificar, mas já faz tempo que eu estou pedindo e até agora eles não vieram. E agora é só esperar e torcer para nada de muito grave acontecer. Com certeza, porque vai acabar atingindo as casas, carro, se estiver passando alguém também. Então a gente pede providências. Obrigado, Viviane, pelo seu esclarecimento. André, nós entramos em contato com a prefeitura e em notas eles informaram que é preciso fazer essa reclamação direto no SIM, agendar, fazer o pedido no SIM e depois eles notificam aí a Secretaria do Meio Ambiente para fazer a análise e, se possível, fazer a supressão dessas árvores. Vamos acompanhar, mas fica aí o relato dos moradores aqui do Santa Felícia. André, volto com você. Ô Vitor, se me permite um comentário bem rápido, o que a gente está vendo lá em São Paulo acontecendo lá pode se refletir na nossa região agora com esse período chuvoso, né? Eu estava vendo de manhã no Jornal da Band, no Bora Brasil, o pessoal falando que tem lá uma senhora que pediu há 13 anos para fazer a manutenção numa árvore. Não fizeram. O que que aconteceu? Caiu e todo esse caos que ainda tem imóvel em São Paulo sem energia elétrica desde sexta-feira por conta do temporal. Então, as prefeituras precisam ficar atentas nas manutenções dessas árvores, sim, viu? Obrigado, viu, Vitor? Até mais.